da metade com ele, né? Eu vou 62, não foi inventado a noite para dia, ele é uma vivência desgraçada. Começa é isso que... em 37 com a guerra. 39. Depois que se completa em 44, com a vitória sobre o fascismo, a ideia de liberdade. Né? Mas depois se acresce com as atitudes que nós arquitetos brasileiros começamos a dar, o papel da arquitetura no, na construção do... da democracia no Brasil. Então, foi difícil, se rebate, se projeta, né? Uma soma de ideais que se eram meus pessoais, eram também, outros aquilo que nós pensávamos que a arquitetura brasileira tinha que representar no processo gigantesco que era o cidade. Né? As coisas têm que ser. Então, esse programa, até 62, amadureceu com os mais exuberantes de fertilizando as mais generosas intenções, né? Aquele brilho de contribuições gigantescas, que a minha certamente era a maior de todas. Se levou lá, vou saber. Né? Mas ela não era isolada, essa análise. Né? Até o meu companheiro Oscar Niemeyer, que tem por mim uma enorme amizade particular, não sei se são maiores causas que eu tenho por ele, agora aí é uma disputa formidável. A história é que terá que disputar essas duas circunstâncias. Ele tem contribuições delicadas nesse processo, que só eu percebi, merda, isso aqui é uma coisa dolorosa.
A Biblioteca da FAO é especializada em arte, arquitetura e urbanismo. Seu acervo é constituído de materiais bibliográficos, isto é, livros e periódicos e materiais não bibliográficos, tais como diapositivos, fotografias, filmes, mapas e planos. A forma de consulta é de livre acesso, o que facilita a pesquisa dos estudiosos. Que alguns anos atrás, os alunos entravam aqui dispostos a trabalhar, fazer alguma coisa, produzir. Agora, hoje eles entram com vontade de, apenas para bagunçar, eles não trabalham. Eles fazem daqui um clube de campo. Eles não têm aquela vontade que os alunos faziam antigamente. Apesar que eles, alguns anos atrás, eles também brincavam muito, mas era brincadeira sadia. Dava gosto a gente ver. Hoje é só palhaçada. Eles não vêm aqui com aquele propósito dos que faziam antes.